E este mês também é dia de conscientização para a importância dos cuidados ortodônticos, segundo dados da Organização Mundial da Saúde, OMS, publicados pela Associação Brasileira de Odontologia, mostram que cerca de 40% dos brasileiros sofrem com bruxismo. O especialista em odontologia estética, Adriano Abreu, explica sobre esse assunto. O que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito, é muito importante definir o bruxismo em vigília e o bruxismo noturno. O bruxismo que você está acordado, que antigamente a gente chamava de apertamento, e o bruxismo noturno. O bruxismo noturno, quem estiver dormindo ao lado vai notar de imediato, porque tem um ranger, ele tem um ruído. Então é diagnóstico fácil, basta perguntar para o parceiro, então para o pai, para a mãe, essa criança range. Mas em crianças é muito comum esse bruxismo ser temporário. Eu mesmo, meu filho mais velho, dos 6 aos 9 anos de idade, ele parecia uma metralhadora, né? E aquilo ali passa de forma muito natural. Verdade que, assim, algumas crianças a gente tem que ter um olhar diferenciado. Mas no adulto, o bruxismo, só voltando para caracterizar, tem também o bruxismo em vigília, que é aquele paciente que aperta o dente. Durante o dia ninguém range, você aperta o dente. Só que o apertar, a grande maioria dos pacientes pensam o quê? Eu vou apertar meu dente para quebrar uma pata de caranguejo. Não é isso. Os dentes, ele tem um espaço entre a arcada superior e inferior. Imagina que esse aqui é o dente superior e esse aqui é o inferior. Quando a gente está sem falar e sem comer, eles não se tocam, eles ficam distanciados assim. Eles vão se tocar durante a deglutição. E isso representa 18, 24 minutos no máximo por dia, de 1.440 minutos. É muito pouco. Então imagina aquele paciente que era para tocar durante 18 minutos, fica com o dente se tocando durante 2, 3, 4, 5 horas. Isso é muito ruim para o sistema. Então você começa a perder, desgastar dente, quebrar a restauração, soltar prótese, mobilidades dentárias. Então, isso é muito reflexo de ansiedade, né? Síndrome do pensamento acelerado, hoje todo mundo vive a 220 por hora, e se manifesta em algum canto. Em alguns cantos, muitas vezes, né? Desses cantos é a boca, né? O paciente rangeria e aperta. Então, o dentista intervém de forma, agindo na consequência, usando dispositivos, orientando, muitas vezes até usando técnicas como o Botox para diminuir a potência daquele músculo em casos mais agudos, em casos mais graves, né? Porque a gente tem outras metodologias de tratamento. Mas o importante é um bom diagnóstico e um tratamento bem orientado.